Gabi, não, levanta. Ele viu o carro passando, achou que era o pai dele. E tá achando que é o papai. É o papai, Nicolas? É o papai que chegou? Levanta a roupa dele, Gabi. Levanta a fralda dele. Anda, Gabi. Levanta a fralda, neném. Vai. Isso tudo tá muito mal pra mim, Cícero. Arruma a fraldinha dele, Gabi. Para. Vai na Cícia, a Cícia vai pegar você. Pega ele, Cícia. A Cícia vai pegar o Nicolas. Cícia! Vai na Cis, vai. Vai. Gabi. Que lindo, minha mãe. Olha, minha Cici. Gabriel, sabe?